A Prefeitura de Araraquara acaba de sofrer uma derrota na Câmara. O projeto de reajuste do IPTU foi derrubado pelos vereadores. Milton Filho. 13 dos 18 vereadores votaram contra o projeto do Executivo que atualiza a planta genérica de valores e, consequentemente, reajusta o valor do IPTU para 78% dos imóveis já a partir do ano que vem. O placar elástico é uma resposta dos parlamentares às declarações do prefeito Edinho Silva, que no final de semana disse que não iria recuar da decisão de combater a especulação imobiliária e de atualizar a PGV aqui na Câmara. Edinho Silva disse ainda que iria para o enfrentamento caso os vereadores não aprovassem a matéria. Após as declarações, o projeto, que ainda estava em tramitação, entrou em votação e discussão durante a sessão. E apenas 4 vereadores da base governista aprovaram o texto. Durante o pequeno expediente, os vereadores oposicionistas criticaram a posição autoritária e a falta de diálogo com o Executivo. Agora, para entrar em tramitação um novo projeto sobre o IPTU aqui na Câmara, são necessários os votos de 10 parlamentares. Esta foi a primeira derrota de Edinho Silva durante 10 meses de governo petista. De Araraquara, Milton Filho para o Jornal da Clube. A Prefeitura de Araraquara não se pronunciou até o fechamento desta edição.